E aí, pessoal? Beleza? Estamos aqui no Mortal Kombat. Eu acredito que eu tenha uns 20 personagens na Fusão X. Vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Contando os que estão na Fusão 9, que é o Liu Kang e o Reptile, dá 21. 19 personagens na Fusão X. E eu desenvolvi um método que permite que você não gaste mais almas em pacote. Você vai evitar de gastar, nunca mais vai precisar abrir pacote. E você vai conseguir personagens diamante e personagens de ouro. Muitos personagens. Mas para executar este método, você vai ter que ter pelo menos uma conta intermediária. O que é uma conta intermediária? Uma conta que você tem pelo menos um time na fusão X de diamante ou alguns times de ouro na fusão X. Pra quê? Pra você conseguir passar as lutas da torre. Nas lutas das torres, está dando muito personagem de diamante e muito personagem de ouro. Se você for comprar em pacote, você vai gastar muitas almas, mas muita para deixar um só time na fusão X. Esse pacote aqui, você vai gastar em média de 40 a 60k para deixar os três na Fusão X. Este outro pacote você vai gastar uma média de 100 a 120k para deixar os três na Fusão X. É muita alma, muito gasto. Isso demanda muito tempo para se juntar. Neste método que eu mesmo estou executando na minha própria conta, eu não gasto mais almas. Eu só junto almas em missões de uma hora, em guerra de facções e desafio. Nesses três, você consegue juntar cerca de 700 almas por dia. Neste método, eu faço o seguinte: simplesmente eu jogo torre. E na torre, na guerra de facções, você consegue personagens. A torre tá dando muitos personagens. Nas lutas intermediárias de chefe, de 60, 20, 40, 120, 180, 160, está dando muito personagem de ouro. E a cada finalização de torre você consegue três personagens de diamante. É um personagem diamante na luta 100 da Fatal e na luta 200 da Fatal. E um personagem diamante na luta 200 da Normal. São três personagens de diamante a cada vez que você finaliza a torre, dando um total de 25 personagens de diamante até a torre ir embora. A torre fica 2 meses, 60 dias. Você vai conseguir, a cada vez que chegar uma torre, 25 personagens de diamante. Com 25 personagens de diamante, você também consegue cerca de 100 personagens de ouro. 100. São muitas lutas intermediárias. Às vezes acontece de vir equipamentos em comum, mas normalmente ali 50% das vezes vai vir personagens de ouro. Você vai conseguir deixar praticamente todos os ouros na Fusão X sem ter que abrir pacote. Eu estou executando esse método na minha conta já tem mais de 80 dias. Vou mostrar aqui na minha conta que os personagens diamantes que eu nem comprei já tá ficando na Fusão X. Por exemplo, o Quan Chi. O Quan Chi é um dos personagens que eu nunca comprei. Raramente eu abri pacote e veio ele. Às vezes, talvez ali uma ou duas vezes, mas ele tá ficando na Fusão X. Aqui o Reptile, ele veio três vezes, tava na Fusão 6, veio três vezes, tá na Fusão 9. O Quan Chi já tá na Fusão 7. E eu tinha deixado ele na Fusão 4, tá na Fusão 7. Outro que é o Cabal. Eu consegui um Cabal na luta 100. Consegui quatro devorar na torre Dragão Negro, ou foi na torre Feiticeiro, mas eu consegui bastante devorar, veio muitas repetidas. E outro aqui, deixa eu ver, Kitana Círculo das Sombras veio muito na torre, teve uma torre aí que tava dando ela na final garantido, veio ela. Eu consegui muito Shang Tsung MK11 na torre dos Feiticeiros. Eu só tinha uma cópia que eu comprei, pago, e consegui duas, então na Fusão 2.
Kitana Assassina tá vindo bastante. Jade Dia dos Mortos tá vindo nessa torre agora de Edenia. Scarlet Guerra Fria, eu consegui uma cópia nessa torre edeniana agora. Na primeira vez que eu finalizei, já consegui ela. Muito bom essa carta. Vamos ver outro aqui. Kitana Dia dos Mortos eu comprei em pacote mesmo. Kung Lao foi em pacote. A Scarlet Assassina, consegui uma cópia. Goro Clássico tá na Fusão 2. Eu consegui duas cópias lá na Torre dos Feiticeiros. Vamos ver outro. Veio muitas cópias de Scorpion, de Sub-Zero Guerra Fria. Veio duas seguidas na luta 100, mas esse eu não postei o vídeo. E tá saindo muito diamante, pessoal. Se você tiver paciência e tiver uma conta intermediária, você consegue executar esse método que eu estou fazendo na minha conta. E você consegue deixar todos os seus personagens de diamante e todos os seus personagens de ouro na Fusão X sem gastar nenhuma alma. Você vai ter, se você fazer isso por um ano, você vai ter todos os personagens de ouro na Fusão X, vai ter alguns diamantes bem evoluídos e vai ter juntado 100k de almas. E um dos planos que eu estou executando também é juntar almas para o dia 29 de novembro, que é Black Friday. Fica ali no final de novembro, 29, 27. Depende de qual dia vai cair a sexta-feira. E aí você consegue comprar o triplo de pacote. Porque se você tem todos os ouros na Fusão X, você vai ganhar o reembolso do personagem de ouro que vai vir. Vai ser 50 almas. Além do desconto, que o pacote vai estar 50% ou 33% de desconto. Você vai comprar o triplo de pacote. Vai conseguir comprar pacote a 150 almas. Uma vantagem muito grande. Você vai praticamente no final do ano dar o passo maior. Você vai conseguir evoluir sua conta. Veja só, você vai conseguir evoluir muito a sua conta sem gastar almas, ganhando personagens na torre. E aí no final do ano, quando chegar o pacote de desconto, você vai praticamente dar um passo muito grande na sua conta comprando pacotes com desconto. E esse é o método que eu tô fazendo. Eu não compro mais pacote, principalmente porque muitos dos personagens que estão na loja já tem todos na Fusão X, todos desse pacote, todos desse. Mesmo que você não tenha, você consegue fazer esse método. Só basta você ter umas equipes boas, uma conta intermediária com equipes boas, que você consiga passar as lutas da torre. Se você conseguir passar qualquer luta da torre tendo uma equipe mais ou menos, uma conta intermediária ou avançada, ou igual a minha, que já está bem evoluída, você consegue fazer esse método que você não gasta mais nenhuma alma. E na própria torre, você às vezes ganha um reembolso de um pouco das almas que você gasta no renovando as partidas. Você paga 50 almas para renovar a partida, às vezes você ganha 70 ou 80. Como a minha conta está com todos os ouro na Fusão X, os personagens de ouro que vem também viram reembolso e também volta como almas para eu evitar os meus gastos de... os gastos que eu faço para poder comprar mais partidas, mais tentativas de luta. Assim, praticamente as almas que eu estou juntando em missões de uma hora e também em missões em desafio ou na GF, Guerra de Facções, todas essas almas vão se acumulando. E assim, praticamente eu não tenho mais gasto de almas. Eu deixo todos os personagens que eu quiser na Fusão X sem gastar em nenhum pacote. E esse é o método, pessoal. Eu não gasto mais pacotes. Eu consigo todos os personagens sem gastar em nenhum pacote. E aí, pessoal, o que você achou deste método? Você também... você já sabia desse método? Você não sabia? Deixe seu comentário. O que você achou? Vale a pena fazer? Sua conta consegue fazer um método desse tipo? Ou você está muito iniciante e não consegue nem passar as lutas da torre?
As lutas tá bem difíceis, pessoal. Principalmente porque os personagens estão se curando. Se não fosse o fato deles se curarem, você até poderia passar com muitas tentativas. Mas como eles estão se curando muito, Jade se desviando, os personagens se curando muito, Kitana se curando por causa do equipamento dela que dá curabilidade muito alta. Assim os personagens, está muito difícil essas lutas dessa torre. Esse equipamento aqui, ele tá fazendo com que todas as Kitanas dessa torre se curem muito quando aplica o especial 2. E como a torre é da própria Kitana, tem muitas Kitanas nessa torre. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, inscreva-se no canal. Valeu, falou e até a próxima.